fica na defensiva. Então, eu gosto, então, antes disso, eu gosto de exemplificar a gente saindo aqui de uma posição neutra. Que não quer dizer que você tem que sair daqui, mas vamos imaginar que seja o caso. Descer aqui, eu quero buscar a meia guarda. Então, o que eu faço? Apoio, trago meu joelho, venho de lado. E a partir desse momento, eu estou imaginando que ele está botando pressão em cima de mim. Ou seja, ele quer passar com o joelho no chão, botando peso e tudo. Porque se ele tivesse numa de ficar em pé, por exemplo, o domínio já muda. Eu teria que dominar mais as mangas, talvez o cotovelo. Então vamos imaginar que a gente está numa situação onde o cara quer botar peso em cima de você e ele realmente já está buscando esse avanço aqui de conquistar a meia. Você vê que naturalmente ele já começa a querer pular essa perna. Botou ela para baixo, não tem problema. Agora, o que é importante? Eu fisgar um gancho a perna dele. Ainda que não esteja completamente dominada, eu tenho que ter alguma coisa aqui travando o movimento dele, porque senão ele simplesmente vai pular de duas pernas, né? E aí vira uma briga que é difícil de recuperar, mais difícil de recuperar. Então eu travo aqui o meu escudo na linha do ombro aqui. Tem diferentes formas de você se posicionar, mas o ideal, se eu posso, é mantendo esse joelho na linha do ombro, e eu vou falar o que eu faço quando eu acabo não conseguindo isso. Bota esse joelho no chão por enquanto. Segunda coisa, eu sei que ele quer avançar. Se eu tiver o joelho no ombro, ele dominar o meu joelho e avançar esse joelho, o joelho dele, mesmo com isso, a minha pressão não é boa. Ele começa a me amassar aqui, ó. Não tem muito sentido. Então eu tenho que ficar muito atento que esse joelho não passe como se estivesse montando o meu joelho. Então eu aponto ele para cima e na direção do quadril dele. Ah, mas ele tem força para pôr para baixo. Concordo, vai lá, bota para baixo. Fechou, qual o movimento seguinte dele? Avançar com o joelho. Eu fico pequeno e bloqueio com o meu cotovelo. Então eu deixo dominado, jogo para cima novamente e me afasto. Então essa é a primeira coisa que vocês têm que lembrar. Toda vez que você perder esse domínio, você tem que recuperar. Então eu tô aqui, vai lá, ganho o joelho, ó. Já sei o que vai acontecer. Não deixo chegar, ó, tá bloqueado. Não consigo subir, ele está forte aqui, ó. Não sobe. O que ele faz em seguida daqui? Muito normalmente, puxar a cabeça, né? Se eu não fizer nada, eu fico enrolado. Então o que eu faço aqui nessa transição? Vai lá, puxa a cabeça. Joelho para cima, mão por dentro, afasto, estou na posição neutra de novo. Então a gente faz quase como se fosse uma coreografia. Vai lá, Eugênio, bota o joelho para baixo, me fechei. Não consigo subir. Na hora que ele vai para a cabeça, eu subo e volto. Faz de novo? Para baixo, cabeça, volta. Mais uma vez, para baixo, cabeça, volta. Fazendo isso, você manda uma mensagem de que não vai ser possível ele conquistar esse joelho. Você está bloqueando toda vez. Qual é a sequência natural? O que, é que ele tenta fazer? Começar a amassar aqui esse joelho. Se ele conseguiu, é porque você não fez uma estrutura, que ela pode ser no ombro ou dentro da gola. Tenta abaixar esse joelho. Não vai. Mas às vezes acontece, o cara amassa. O que eu faço? Coreografia de novo. Tiro o joelho, vem pro quadril, afasto e volto. Ele tentou avançar, fechei, subi, bloqueei. Afasto e volto. Se tiver joelho no quadril, tenta dominar minha cabeça lá, meu tronco. Ó. Tá muito longe, fica difícil. Ainda que ele tenha tamanho para isso, não tem pressão. É completamente diferente disso aqui, ó. Vou tirar, ó. Olha a pressão. Se eu tô aqui, eu estico para fora. Faço a distância, o joelho abre de novo. Põe a estrutura, joelho e tô protegido. Então volta lá, fica por baixo, você. We're going to talk about half court sweep. It's very important before we go to any attacks that you understand how you protect and how you behave when you are on bottom. So this is a basic setup you have to look for. Very commonly you can come out from close guard. The guy starting to pass, you hook something. What you don't want is that he conquers this leg and smashes. So you want to make sure this is on the line of the shoulder. Even, you want to keep this up, right? When the person does that, and he's coming to advance, you make yourself small, your elbow blocks. Now,
He cannot put the leg up, but when I advance to go for the head, at this moment he will point it up, swing the hand inside, você vem com a mão direita por dentro, to create the distance and move yourself away. So if I do that again, you block. When I go for the head, you advance, make distance. Now I want to put this down, could be with my hand, could be with my body like this. If you feel you're getting control, you're going to slide towards the hip. So you want to put the knee on the line of that hip. When that happens, even if I do have arms long enough to control, it's not a good pressure. Completely different if I get past, of course. So by keeping this and moving your upper body away, you create enough distance to bring that knee and slide back to the shoulder. So in the neutral position again. Então, eu quero que vocês façam dupla. É uma longa explicação com uma coisa bem simples e pequena e fácil até de entender. Mas você tem que estar bem confiante nesse domínio. Se você estiver confiante, as outras possibilidades vão começar a acontecer. Então, eu quero que vocês façam primeiro, claro, sem resistência, isso aqui que eu falei, só a coreografia. Ó, o cara começou a fechar, você já se fecha, ó, não deixa ele entrar. Naturalmente, ele vem para a cabeça. É a tua oportunidade de mover o joelho de volta para cima. A mão vem, ainda que eu tenha alguma pegada aqui, a sua mão faz que nem aquela defesa de soco lá do fundamento. Protege, se afastando, né? A cabeça vai para longe. Repara aqui, ó, não sou nem eu que estou me mexendo. Só dele mexer o tronco para longe, ó, já cria uma distância. Comecei a querer afundar aqui. Não aconteceria se tivesse aqui, ó. Mas, se acontecer, você desliza, cria distância. Esse teu joelho, você quer direcionar bem aqui, como se fosse num quadril mesmo. Reto, eu não tenho como vencer essa perna. Se ela estiver aqui, a minha força pode acabar dobrando. Faz sentido, né? Reto, como é que eu vou vencer isso aqui, ó? Não dá, não tem pressão. E aí você acaba tendo espaço para recuperar e voltar o seu posicionamento para cima. Então, vamos começar com isso. Alguma pergunta? Vamos lá. Um, dois, três.